São rubro-negra, Pedro, que vos fala por aqui, Flageral TV na área, e vocês viram o Azaf, ótimo jogador e tem apenas 12 anos. Muita gente compara ele com o Messi pelas características, né? É canhoto, a bola gruda no pé quando ele tem ali a, o domínio dela, muito difícil tirar a bola dele. Tem muita visão de jogo, não cai à toa. O moleque é guerreiro e tem muita qualidade nos dribles, né? Vocês viram aí que o drible bem parecido. Com o drible que o Ronaldinho Gaúcho gostava de dar, né? Então vamos ficar de olho nessa fera, a gente vai falar também sobre outros temas da base, né? Dois jogadores convocados para essa data FIFA, né? Pré-olímpica e o treinador do Sub-17 foi demitido, falando da parte ali de manto sagrado. Uma ótima notícia, agora a gente vai poder comprar um manto oficial, bem parecido com o que já é vendido por 300 reais nas lojas, por mais ou menos 150 reais, original o manto. Vou falar isso aí para vocês, quem vai explicar melhor, na verdade, é o vice-presidente de marketing. E lógico, tudo sobre Flamengo versus Palmeiras, vamos para cima deles. Essas e outras vocês encontram agora na sua Flageral TV. Galera, muitíssimo obrigado pela moral que vocês vêm dando. O YouTube entende que quando vocês dão like, se inscrevem no canal, ele compartilha o vídeo para mais pessoas e outros torcedores do Flamengo podem também ficar por dentro das últimas do Mengão. É isso, então se puder, deixe o seu like agora para vocês não esquecerem e vamos para as notícias, que é o que interessa. Isso aqui é Flamengo! E eu vou começar o vídeo falando sobre uma notícia que me deixou extremamente feliz. É uma situação que eu já falo há muito tempo sobre o valor do manto sagrado, que para muitos é um valor ok, que dá para pagar, mas para a maioria não. Então o pessoal acaba apelando, erradamente lógico, mas acaba apelando para a pirataria. E o Flamengo, de olho nisso, na voz aí do seu vice-presidente de marketing, falou que agora o manto Sagrado, né? Bem parecido com o original, vai ser vendido pela metade, mais ou menos, do preço. Hoje em dia gira em torno de 300 reais a, o manto sagrado oficial. E esse vai girar em torno de 150 reais. Vamos ver o que o vice-presidente falou sobre isso. E uma das dos temas dessas reuniões é a camisa, a camisa mais barata. Né? A camisa, uma camisa não seria uma camisa dois não é a camisa de campo mas é uma camisa oficial Adidas oficial Flamengo e com todos os os pontos de uma camisa é, próxima à camisa de jogo depois de desses três anos trabalhando eu tenho a alegria de informar que a gente começo do ano que vem a gente vai ter essa camisa é, a fan jersey que a gente está chamando e é uma camisa que vai sair próximo um pouquinho mais da metade do valor da camisa oficial. Ela ela tem diferenças da camisa oficial é claro até para não ter uma canibalização, mas é uma camisa que vai vai ser é, mais acessível para o nosso torcedor que que não tenha a, a renda para fazer uma compra na camisa oficial e, nas lojas. Então a Fan essa essa camisa mais barata existirá ela será muito próxima, em termos do visual, à camisa do jogo, mas claro que a camisa do jogo continuará sendo uma camisa premium, isso aí sem dúvida. E aí, nação, eu gostei pra caramba, fiquei muito feliz porque agora a maioria dos torcedores vão poder comprar um produto oficial do Flamengo, vai estar ajudando o Flamengo e ainda vai com preço acessível para a maioria dos torcedores. Que bom! Queria muito saber sua opinião. Coloca ela aqui nos comentários. E agora, lógico, vou falar sobre um jogo que vai parar o Brasil. Já adianto para vocês que vai ser um jogão de bola. Gosto quando os dois clubes eles tentam chegar na frente, não ficam retrancados. E o Palmeiras não é um time que joga retrancado e nem o time do Flamengo. Então é jogão na nossa vista que a gente vai ter aí às nove e meia da noite para poder é ficar tranquilo, né? Flamengo jogando bem, conseguindo cumprir o seu objetivo, a nação rubro-negra fica na paz. Só que muita gente fala que as coincidências às vezes elas se repetem, né? Para os supertiosos, então, Flamengo, para quem não lembra, em 2009, na mesma 32 rodada, o Flamengo tinha seis pontos a menos do que o líder. E hoje em dia. Ele também se encontra na sexta colocação, como foi em 2009. Então, os supersticiosos gostam desse tipo de assunto. Eu não sou supersticioso, eu prefiro ali ver o futebol dentro de campo, acreditar que são atitudes dos próprios jogadores que fazem o resultado, mas muita gente gosta desse tipo de tema. Então, só para curiosidade, o Flamengo estava na mesma colocação e com a mesma. Pontuação ali, diferença de pontos para o primeiro colocado, como é o caso de hoje em dia, seis pontos. Só que naquela época a gente tinha 51 pontos e o Palmeiras, 57, porque naquela época o Palmeiras era líder, hoje em dia ele é líder empatado ali em número de pontos, mas a verdade é a seguinte: o Técnico Tite está preparando esse time, esse jogo vai ter transmissão pela Rede Globo. E o Flamengo deve ir a campo com o Rossi no gol. Na lateral direita, uma dúvida. Wesley ou Mateuzinho? No último treino, o Mateuzinho foi o titular, então vou botar o Mateuzinho ali como titular. Na lateral esquerda, o Ayrton Lucas na zaga, Fabrício Bruno ao lado do Léo Pereira. Na volância do Flamengo, eu sei que muita gente não gosta que eu fale volância, porque essa palavra não existe. Então vamos lá. Primeiro volante no Flamengo será o Eric Pugar. Como é bom a gente ver o Eric Pugar dentro de campo. Um pouco mais à frente, Gerson, junto com a Rascaeta, e no ataque, mais uma vez como titular, o Luiz Araújo. Aberto pela esquerda o Cebolinha, já que a gente não vai poder contar com o Bruno Henrique. E como centroavante, o Pedro. E por que, que a gente não vai poder contar contar com o Bruno Henrique nesse jogo? Porque o Bruno Henrique, além de ter tomado o terceiro cartão amarelo, tomou um vermelho direto. E aí ficou de fora de Flamengo e Fortaleza e ficará de fora de Flamengo e Palmeiras. Thiago Maia também recebeu o cartão amarelo e o Felipe Luiz também está suspenso. Alan e Davi Luiz estão contundidos. Então, os desfalques são esses. Jogão de bola. Meu palpite, muita gente não gosta que eu dê palpite porque eu sempre erro, mas palpite é para se errar mesmo. Se acertar é ali uma sorte bem grande. Para mim será 1 a 0 o placar desse jogo. Maracanã lotado. Todos os ingressos vendidos, mais um show da nação rubro-negra e vamos para cima deles. Não tem mais o que a gente é, vacilar nesse campeonato. A gente tem que tentar todos os pontos possíveis. É reta final e tomara que os jogadores virem a chavinha e se concentrem 100% em cada jogo, porque cada jogo vai ser uma final, até mesmo para a nossa vaga na Libertadores, que é o principal. Objetivo do rubro negro mais querido do Brasil. Se vocês quiserem deixar o palpite de vocês também, coloquem aqui embaixo nos comentários. E agora falando sobre venda de direitos comerciais, direitos de mídia, que todo mundo fica de olho no Flamengo. Com uma torcida de 50 milhões, com essa galera que a gente tem nas redes sociais, qualquer empresa quer botar a mão nesse ouro que são os dados dos clientes, que é a parte ali comercial do Flamengo, a parte de mídia que bomba realmente. Nas redes sociais, no mundo da internet. E o Gustavo Oliveira, numa outra parte da entrevista, ele revelou que houve uma proposta do Mubadala Capital, que é uma empresa ali que comprou os direitos da Libra para poder ter a, a parte ali de gestão da nova Liga Brasileira de Futebol. Eles estão babando pelo Flamengo, sabem o potencial que tem o rubro-negro e o Flamengo recebeu uma proposta para vender essa parte aí comercial e também de mídia. 12% e meio. E o Flamengo negou, falou que não tem essa, porque o contrato oferecido são pelos próximos 50 anos e que o mercado muda muito e muito rapidamente e que os valores oferecidos são valores pequenos ao Flamengo. Ele falou que se dividir dá em torno de 4 milhões de reais por ano, mais ou menos, 20 milhões de reais por ano, que é um valor muito pequeno que enxerga o Flamengo, que para o Flamengo não vale a pena. Eu concordo, não venderia nada do Flamengo, nada, até porque um clube que consegue gerar uma receita no final do ano de mais de um bilhão de reais, isso nos últimos anos, o Flamengo tem autossuficiência e não precisa, ao meu ver, vender nenhuma parte dele para fazer nada por enquanto. Talvez, talvez, no futuro, vender uma pequena parte para poder montar o estádio e olhe lá! E eu queria saber a sua opinião, aceitariam uma proposta muito alta para vender aí os direitos de mídia e comercial do Flamengo? Um pedaço, pelo menos, ou não aceitaria? Eu já falo por mim, eu não aceitaria. Sua opinião é importantíssima e eu aguardo vocês aqui nos comentários. E agora, para fechar o vídeo, com chave de ouro, falar sobre a base rubro-negra. Notícias boas e notícias não tão boas assim. Tá? A gente viu no começo do vídeo o Asaf que... É um excelente jogador, apenas com 12 anos. Lembra muito quem vê ele jogar. Fala que ele lembra muito o Messi, mas lógico, a gente tem que guardar as devidas proporções até para não mexer com a cabeça dele. Mas é um moleque ali que tem um futuro brilhante pela frente. Mas o que eu queria falar agora para vocês é sobre dois jogadores que foram convocados para a data FIFA, para a seleção pré-olímpica, e também sobre um treinador demitido do Flamengo. Por mais atuações no Sub 17. Vamos começar uma curtinha aqui falando sobre o treinador, né? Leonardo Ramos, treinador que substituiu ali o Mário Jorge quando o Mário Jorge saiu do Sub 17 e assumiu o Sub 20. Ele era da comissão do Mário Jorge, mas depois de vários resultados ruins e a gota d'água foi a gente perder a semifinal do Carioca Sub 17 para o Vasco por 5 a 1 o Flamengo entendeu ali, sentou com o treinador e ambas as partes ali chegaram a um acordo e o contrato dele foi rescindido. O treinador ali não pertence mais ao Flamengo e a gente deseja boa, boa sorte aí ao Leonardo Ramos. Um outro assunto é sobre a convocação do Ramon Menezes de dois jogadores do Flamengo, dois meio campistas que são eles, o Vitor Hugo e também o Igor Jesus dois jogadores que a gente já viu no time profissional, sabe da qualidade deles, né, Vitor Hugo? Então, ele jogou várias e várias vezes com o último técnico o Rubro Negro e o Ramon Menezes querendo preparar essa equipe para um torneio que vai acontecer na Venezuela, o um torneio pré-olímpico, que acontecerá no começo do ano que vem na Venezuela. O Ramon chamou esses dois jogadores experientes, chamou outros jogadores também, não vou passar a lista completa para vocês, porque o que importa é o nosso amado e querido Mengão. Então, Boa sorte ao Vitor Hugo, boa sorte também ao Igor Jesus, que é um jogador que eu acredito que em breve vai estar ali disputando vaga no time profissional do Flamengo. Tomara que o Tite dê oportunidade para esse jogador. Igor Jesus é um cara que pode muito bem ser o reserva imediato do Eric Pulgar. É isso, galera. Se gostaram do vídeo, deixe seu like. Se gostaram dos lances do Azaf. Coloca aqui também nos comentários o que vocês acharam. É isso. Bom jogo a todos mais tarde. A gente sabe que realmente é uma decisão para o time do Flamengo, até mesmo para as pretensões da Libertadores da América de uma vaga direta. Então, para cima deles, Mengão. É isso. Que o Pedro vá muito bem hoje. Que o Gabigol, se entrar no jogo, consiga também ir bem. Porque os dois atacantes na ponta dos cascos é só alegria para a nação rubro-negra. Então, tomara que essa fase do Pedro tenha passado. Já no último jogo ele fez gol com a bola rolando e o Gabigol, tomara que ele desperte novamente para o futebol que a gente sabe que ele tem. É isso, fique com Deus, estamos juntos, até a próxima e fui!